descendo um pouco mais. Eu tenho falado muito isso aqui, pessoal, e às vezes passa um tempo, eu acho que eu já fiz um vídeo sobre isso aqui, tá? Mas eu vou falar mais uma vez. Por que que eu sempre instancio aqui o DB, né? Boto o nome, né? Que é o tipo, né? SQLite Database. DB, tá? Get Readable Database. Esse eu estou dizendo que esse banco aqui que eu estou instanciando, ele é apenas para leitura, tá? Aqui eu não consigo fazer um comando, não consigo executar um comando de insert, apenas um select, tá? Eu poderia fazer aqui também um get writable database. O get writable database vai me possibilitar fazer um select? Vai me possibilitar fazer um select. Só que eu estou expondo meu banco desnecessariamente, certo? Por quê? Porque eu vou fazer apenas select, quero fazer apenas uma operação de leitura, de busca. Então, eu não tenho que abrir meu banco para gravação, tá? Eu abro meu banco apenas para leitura. Isso é uma boa prática, beleza? Então, get readable database. Faz tempo que eu não falo disso, só para vocês relembrarem por quê.